eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Salve, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa terça-feira, 23 de agosto de 2022. Vou estar mostrando um tutorial que eu tinha trazido há mais de 2 anos aqui no canal, que tomou um hotfix e alguns meses saiu este novo método, né? Quero agradecer até o nosso parceiro aí, que é o Oliver Kill, né, que trouxe primeiramente este vídeo aí para todo mundo. Galera, não é nada fácil, mas com algumas insistências eu acabei conseguindo fazer isso aqui. Percebam-se que eu estou trazendo 2 carrinhos de bunker para ficar nessa posição. E o que tem que acontecer quando a gente aperta o triângulo é spawnar dentro do carrinho. Então vocês vão colocar o carrinho de maneira que vocês vão estar spawnando em frente à máquina de refrigerante aqui dentro do bunker. Quando eu chego, enfim, bem aqui, tá, galera? E a gente aperta o triângulo, a gente vai spawnar no carrinho. Isso a gente vai desbloquear, né, galera? Tudo que tem aqui no stand de tiro tem algumas coisas para ser desbloqueada que eu vou mostrar no final do vídeo. Vou tentar dizer o máximo como que a gente tem que fazer isso aqui. Não é fácil, tá, galera? A gente precisa ter aqui dentro o nosso o armário de armas. Se você tiver em outra localidade, por exemplo, no escritório executivo, não tem problema. Mas a gente precisa ter, que eu acho mais prático, aqui dentro do bunker. Olha só o que, que a gente tem que fazer aqui, tá, galera? Vamos lá. Vamos lá. A gente vai ter que ocultar todas as armas. Aqui, ó, entra no armário de armas e vamos ocultar tudo. E obviamente que você vai deixar somente uma ou outra arma, por exemplo, a minigun, né, que é legal de fazer com a minigun, ou então com a destruidora de lares, tá? Aí fica a critério a que você se adaptar melhor para estar fazendo. Mesmo fazendo dessa forma, não é fácil, tá? Dá para o PS4, dá para o PS5, dá para o Xbox One, mas tem que ter, tá, galera, paciência para estar fazendo isso, porque não é nada fácil, ok? Eu vou ficar com esta arma mesmo, que eu me adaptei e achei bem melhor fazer com ela, tá? Vamos lá, que eu vou dar um exemplo de como será feito isso aqui. Galera, o que tem que ser feito aqui é apertar o L1, setinha da direita, triângulo e o analógico direito para a esquerda. Isso é fração de segundo e é tudo quase que ao mesmo tempo para a gente estar fazendo isso aqui. Eu vou mostrar na prática, tá, do que eu ficar tentando explicar aqui como é que será feito. Então, galera, é L1, setinha da direita, triângulo e analógico direito para a esquerda. Isso é quase que ao mesmo tempo, os 4 botões quase que ao mesmo tempo. Olha só, com o meu menuzinho aqui de armas, não tem nada feito, porque eu vou fazer aqui para mostrar para vocês, tá? Então, vamos lá, galera. É difícil, já vou dizendo, tá? Eu já tinha trazido isso aqui há um tempo atrás, há muito tempo atrás, e quem descobriu esse novo método foi o Macclesfield, né? Grande parceiro aí também dos glitches aí. Olha só, galera, vamos lá. Tem que ter paciência, não é de uma hora para outra, não vai dar certo uma atrás da outra, tá? E aí, olha só, quando a gente faz isso, olha só que não deu, ele não pegou a arma, né? A gente tem que colocar a setinha da direita e abrir o menuzinho lá do stand de tiro. Então eu saio aqui, pra gente estar repetindo,
os refrigerantes, obviamente, que acabam, tá, galera? Eu vou mostrar como faz para reabastecer isso aí. Então vamos lá. Vou tentar aqui mais uma vez. Vamos lá. E assim que bugar, galera, que ele spawnar, você já começa a colocar setinha da direita. Ó, setinha da direita. Abre o menu de interação, ou melhor, abre o menuzinho, né, com o X. Peguei já a arma e aqui a gente vai acertar. Não pode errar os tiros, tá, galera? Tem que ser preciso para que seja muito mais fácil de fazer isso aqui. Não é nada fácil, né? Eu custei a trazer isso, tinha desistido, né, pela falta de paciência, mas depois eu fui tentando até que peguei a manha. Custei a pegar a manha, tá? Mas eu consegui, tá? Então, olha só, o primeiro desafio de pistola já foi concluído, porque é tranquilo de se fazer. Na minha opinião, o mais difícil aqui é a carabina, o nível 2 da carabina, que é difícil. Olha lá, a estrelinha, a primeira estrelinha da pistola já tá ok, que já foi completado. Isso aqui é básico, é tranquilo, essa primeira etapa, tá? Nem sempre você vai conseguir seguidamente fazer isso aqui, tá? Olha só, tô colocando em câmera lenta, apareceu ali para comprar o refrigerante, então eu coloco setinha da direita, aperto o X para abrir o menuzinho, olha lá que já pediu para abrir o menuzinho, ok? Então eu aperto o X, tô colocando em câmera lenta para vocês entenderem. Vai abrir o menu. Assim que ele for pegar o refrigerante lá embaixo, eu clico com o X para tá selecionando a arma. Ó, olha só, abaixou. Agora eu aperto o X e bam, pegou a arma. E a gente não pode errar os tiros, porque senão, né, a chance de fazer isso aqui é muito difícil de você acertar. E então a gente tem que ser preciso nos tiros, tá, galera? Olha só, se você ficar com a arma ligada direto, disparando direto, não vai contar ponto. Então você tem que fazer dessa forma aqui, ó, ok? É chato, é difícil, não é nada fácil, pelo menos para mim não foi nada fácil, tá? Foi muitas horas de insistência para tá fazendo isso aqui, tá, galera? Olha só, mais uma concluída, né? Mais uma etapa da pistola concluída. Vai servir para todas as armas dessa forma. Com isso a gente vai desbloquear munições no máximo, né? Vamos desbloquear as camuflagens para MK2, né? Que é a platina e a ouro. E tem roupas, né? Bonés, camisas, moletons que a gente desbloqueia se você não faz, né? O Looking Hall, Looking Hall, né? Para desbloquear tudo com dois consoles. Esta é uma forma de estar desbloqueando algumas roupas raras que existem no jogo. Olha lá, a máquina ficou sem bebidas. Então como que eu faço para não precisar bugar novamente? Galera, basta entrar no serviço titânico, vem até o lobby e saia. E assim que a gente retorna, já tá ali a máquina de refrigerante reabastecida. Ok? E aí é só começar tudo de novo. Eu vou dar um corte, tá, galera? Para não estender mais ainda, porque o método é válido para todas as armas. Ok? Só tem que ter mesmo a paciência de estar pegando a manha primeiro de estar fazendo isso. Ah, como que você sabe que deu certo, que você bugou? Você tem que sentir que a roda de armas, quando você aperta o L1,
ela aparece para você e que você spawna aqui, é a hora que deu certo, tá galera? Porque nem sempre vai dar certo. É muito chato de se fazer, a gente não faz a hora que a gente quer, é muito difícil, mas com insistência e persistência, né, a gente consegue tudo que a gente quer, ok? Então, tá aí a arma, que é a pistola, foi concluída aqui, já concluí, então eu vou dar um corte. Obviamente, já disse, para não estender mais isso aqui, tá? E na hora que estiver terminando, eu voltarei aí com vocês. Então, olha só. Aqui já é o momento, tá, galera? Que eu estou fazendo a minha última arma para mostrar para vocês, tá? Que eu já dei um corte, né? E tô dando uma acelerada aqui também. Mas é a última arma que eu deixei aqui, que foi a carabina, ok? Que é a mais difícil. E aqui... é, quando a gente acaba, já vem as mensagens pra gente dizendo que a gente desbloqueou. E tá aqui, ó. Desbloqueamos. É, vamos lá. É, roupas adicionadas, 3 chapéus, 6 camisetas e 3 moletons. Sem contar que ainda desbloqueia todas as munições no máximo. E também as camuflagens das armas MK2. Né, que a gente tem tanto a platina quanto a ouro, ok? Agora eu vou mostrar o meu menuzinho que já está completamente completo, olha aqui, um trocadilho, ok? Tá aí, ó, tudo completada, ok? E agora vou ali dentro do centro de operação, aqui está todas as munições no máximo, tá? É, então vamos até o centro de operações ou qualquer, enfim, e vou mostrar aqui que desbloqueou para mim, tá? É, nessa arma MK2, qualquer uma, a camuflagem, platina e a ouro, tá? Ou então você desbloqueia também comprando, né? Se não me engano, lá nas melhorias do bunker. Ok? Olha aí, a platina metálica e a ouro metálica. A gente desbloqueia para as armas MK2. Ok? Agora vou mostrar as roupas, né, que foi desbloqueadas. Ok? São itens raros. Este moletom, né? Este coil preto e este também Von Feuer. Né? Também foi desbloqueado. Agora as camisetas. São 6 camisetas. Uma é essa. Duas. Três. Quatro. Cinco. E 6. Agora vamos para os bonés. São 3. Que é este da Armunation. Este aqui e este aqui também. Ok, galera? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, né? Deixe aí nos comentários e aproveite, compartilhe o vídeo, deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Espero que tenham gostado e que tenham sorte, né? E paciência para estar fazendo isso aqui. Like no vídeo e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.